Obrigado, Sr. Presidente, exercício uma vez mais. Sr. Doutor, aproveitar nesta fase mais adiantada da audição para lhe fazer uma pergunta que ainda não foi feita. Socorrendo da sua experiência como gestor e como gestor em particular nesta companhia, como é que avalia, sem diminuir o papel do Parlamento, sem diminuir o papel de sindicância que temos que fazer aqui na Comissão de Economia, na Comissão de Inquérito, mas em que medida é que avalia que tem sido o espaço mediático que tem contribuído ou não para a desvalorização da TAP? Em que medida é que nós não podemos, e eu quero ser muito claro nisto, nós não podemos cortar direitos dos deputados da Assembleia da República, isso nunca poderia acontecer, mas há um equilíbrio fino que tem que ser feito também para, no momento em que está anunciado pelo Governo uma intenção de alienar uma parte do capital da TAP, em perceber também se todas as condutas que tem assistido como gestor lhe parece que desvalorizam ou não desvalorizam a empresa, porque de facto nós não abrindo mão de forma nenhuma daquilo que são os nossos poderes, nem o poderemos fazer, porque constitucionalmente, mesmo que quiséssemos, tal não nos era permitido e não nos permitimos nós próprios por respeito aos nossos mandatos, mas por vezes há certas diligências que parecem fragilizar a TAP e eu tinha que lhe fazer esta questão na perspectiva não do político que não é, não do governante que não é, não do deputado que não é, mas na lógica de um gestor que já operou este tipo de questões. Uma outra questão também conexa tem a ver com o seguinte: o facto da TAP ter conseguido resultados positivos, de acordo com aquilo que estava definido no seu plano de reestruturação, antecipadamente ao que estava previsto, em que medida é que isto também valoriza? E quando eu digo valorizar, Sr. Doutor, já tive a oportunidade há pouco de plasmar isto, não é só uma questão algébrica, não é só a questão do um mais um, do valor de todo o ativo, do valor estratégico que tudo isto tem, também qual foi a importância que este processo teve no pós-pandemia. E era só, muito obrigado.